Fala aí, galera. Marcos na área, Canal Nerd 4.0, voltando aqui com eFootball 2022. Só que nesse caso aqui, do PlayStation Pro. Então vamos lá, PlayStation 4 Pro. Então vamos lá, ó, pressionar aqui o nosso X. Hoje mais cedo eu fiz um outro vídeo com a versão do PC. E percebi, assim, uma melhoria muito boa. Então aí vamos ver a versão agora do console, para ver se essa atualização fez realmente alguma diferença, né? Então vamos lá jogar a partida. Manchester United versus Arsenal. Vamos lá para Premier League no canal Nerd 4.0. E aquilo, né? Assim, piorar, acho que não tem como, né? Até tem, mas depois de tanta crítica, eu acho que a Konami não vai dar esse mole. Lembrando que foi uma atualização bem grande, né? Então acho que muita coisa deve ter evoluído, né? É, melhorado, como na versão do PC. Os jogadores de hoje são escortados por meninos do time local. Essa aqui é basicamente a mesma coisa aí do PC. Nada mudou. Até porque nem tem que mudar, né? Já temos ali o Cristiano Ronaldo. Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. No PC, a torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. O Old Trafford, casa dos Diabos Vermelhos, além de famoso, é belo estádio, como estamos vendo nas imagens. Ah, tá bem melhor. É, o gráfico, os jogadores, tudo tá... tá melhor. O que eu reclamo, sempre reclamar, é essa limitação de times, né? Uma partida amistosa que também é um duelo de gigantes. Promessa de um grande jogo. Está tudo limitado, hoje. Essa versão gratuita. Milton, não tenha dúvida, com dois adversários tá desse nível, com essa história, a gente só pode ter um grande jogo com enorme rivalidade envolvida. Uma partida muito tensa, com muita intensidade, para falar a palavrinha da moda. O jogo para ser definido no último terço, no ataque, né? Dando uma traduzida aqui, enfim. Vai ser um grande jogo, Milton. Só não me pergunte o resultado, aqui, porque na dúvida eu vou errar sempre. Opa, o jogo começou. Os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Ele viu uma boa opção na frente. Emendou! É isso, meu golaço. Olá, gol! Tomei um golaço. Arsenal, abre o placar. Mas eu vou te falar, eu fico com dificuldade de tomar a bola, cara. É estranho. Deixou o zagueiro na saudade. O jogo ainda tá esquisito. Pra essa jogada, eu vou até descer do muro Bet, Milton. Quando ele entrou driblando, eu torci mesmo pra ele fazer o gol. Que golaço, com todo respeito ao adversário. Não, foi um golaço mesmo, Mauro Bet. Foi um golaço. Olha lá. Por quê? Eu não consigo marcar, cara.
Ó. O cara bateu na diagonal. E o placar foi inaugurado. Esse jogo promete. Esse time dá gosto de ver jogar. Eu tô até tentando jogar, Milton, mas eu não tô conseguindo. Ó. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Jogou a bola lá pra frente. Bela leitura de jogo. Tentou o passe. Fred. Shaw. Toca a bola. McTominay. Ah, demora muito. O Smith Rowe. A sensação que eu tenho, cara, é de um jogo lento, sabe? Vem o passe. Recebeu livre na ponta. Olha a chance. Ah, não acredito, cara. Que golaço. Cruzamento veio na medida. Era pra fazer o gol. Goleiro aí, hein? Deu uma bobeada. Não sabia se ia, se ficava, o que fazia. Por pouco não levou o gol. Acho que estava impedido. Nossa. Ia ser um gol lindo. McTominay. Boa bola, pode dar certo. Bruno Fernandes. Vai, meu filho, Ronaldo. Vai. Faz a inversão do jogo. O Nuno Tavares. A defesa está muito bem montada. Vai ser difícil entrar por ali. Eles já recuperaram a bola de novo. Vai, garoto. Meteu o bico lá pra frente. Vai. Vai. Ah. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Também acho. Eu também acho. Agora é a vez de Aubameyang. Lindelof. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. O time está perdendo, mas ainda dá para virar, ainda dá para se recuperar, desde terminou que não perca o primeiro também tempo. A tranquilidade. Já estou levando sacode. Cara, não é chororô. Não sei se vocês estão tendo essa dificuldade. Eu tô tendo. Tá? O PES, cara, tanto 19, 20, 21, é muito mais fácil jogar, muito mais tranquilo, a movimentação é melhor. O Manchester United não pode se desestabilizar, ainda tem muito jogo, ou pelo menos metade do jogo pela frente, dá para virar essa partida. Eu sinto falta de uma precisão, sabe, dos movimentos. Belo lance! Meu Deus, tentou o mais difícil e errou. E agora? Olha só. Olha só a inteligência artificial do computador, cara. Só pode ser, né? O Manchester United está tentando se organizar para sair rápido no contra-ataque. Isso está bem claro. As linhas se compactaram e recuaram um pouquinho mais. A marcação está bastante conservadora. Sem se arriscar muito. Eles querem que o adversário avance mesmo. E vão jogar por Emendou! Defesa incrível do goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Não tá bom não, gente. Cobraram o escanteio curto demais. Ganhou por cima de cabeça. Ele conseguiu perder uma chance incrível dentro da área. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Varane. Bruno Fernandes. Ah, perdi Bela a bola já. Disputa de bola. Óbvio. Meteu a bola pra frente. Fez o passe. Partiram da defesa para o ataque. Ah. É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Mourão? Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei. O juiz está marcando a falta. Será que ele vai levar cartão?
Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Olha só. Gente. Melhor que isso, impossível. Vai o chute. Gente. Essa era a chance de ele aumentar a vantagem. Era um gol para abrir 2 de vantagem no confronto. Não dava para ter perdido. Meteu ali por entre os adversários. Ronaldo. A batida. Ah, não é possível, cara. Sobrou pra ele, na medida. Agora foi a realidade, mano. Que beleza. Tava com um jeitão de que ele não esperava essa bola e essa chance, Milton. Ah. Deve ser por isso que ele a desperdiçou. Em um lance que normalmente ele não costuma perder. Substitution in progress. Chegou a hora da substituição. Cadê? O Nuno Tavares. O Odegaard tentou um companheiro mais adiantado. Aubameyang. Marca, marca. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Eu acho engraçado as faltas, né? Você dá um toquinho. Parece futebol brasileiro. Cruzamento. Boa entrada. Muito boa. Ah, que isso, cara. A metida de bola ali pro companheiro. Vai, filho. Lá vem eles de novo. Entrada providencial. Ai, cara. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo. Eles vacilaram e acabaram perdendo o jogo por 1-0. Perdeu muitas chances, levou o gol no primeiro tempo e agora tá pagando as contas. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Vamos lá fazer mais obrigado, uma, Milton. Né? A gente volta assim que o cara com controle começar a próxima partida. Ganhar, pelo menos ganhar a partida. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Flamengo. E River Plate. Já sei que não tem Gabigol. Senhoras e senhores, pedimos que levem todo o lixo até as lixeiras posicionadas ao lado dos portões de entrada. Vamos logo pro jogo, vamos logo passar vergonha. Aí aquela história melhorou, sim. Tá bom, não. Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. O goleiro do Flamengo, Hugo Moura. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje.
Cara, eu tô tentando. Vou confessar uma coisa pra vocês, cara. Eu era. É, sempre fui fã do FIFA, né? E a partir do PES 2018, eu comecei a jogar. Eu mudei, né? Gustavo Henrique. Eu saí do FIFA e fui pro PES. Isla. Por conta da jogabilidade e até do gráfico, tá? Meteu ali pela esquerda. O gráfico do FIFA mandou uma bola enfiada. Recebeu o passe. Cruzamento por baixo. Lá vem a bola. Ah, não é possível. Então, voltando aqui. Tava achando horroroso, né? O FIFA. Aí o PES 19. A metida de bola. Eu comprei. Chutou. Né, para o PlayStation 4, gostei pra caramba. Vitorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. Deixei passar o PES 2020 e fui pro PES 2021. Né? Muita gente reclama, né, de 2021, porque foi uma atualização do 20. Né? A posição é boa. Mandou a bomba. Eita, bom. Ficou com tomei. Ele no rebote. Deus, Deus. Tá rompe ao lado, hein? River Plate, 1-0. Que beleza, o goleiro soltou a bola. Na vida precisa ter sorte, foi o que aconteceu. A bola aí a Polônia resolve lançar esse futebol gratuitamente. Eu tô achando que vai ser uma coisa assim fantástica e não é. Até em game também, não sei, porque saiu da Fox pra um Rio, mas eu, sinceramente, cara. Sinceramente, gramado? Sei. No PC você até consegue perceber o gramado, mas. Está inaugurado o marcador. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Vai, filho, vai. Boa bola! Ele viu uma boa opção à frente. Se eu perco esse gol, irmão. Olha só, Bruno Henrique. O jogo está empatado de novo. Tudo igual. E atravessou a placa ali. Quantas vezes a gente já viu isso, não é, Milton? O time vai lá, faz o gol e aí parece que desconcentra e acaba tomando o troco. Cochilou, o cachimbo cai, como diziam antigamente. O adversário não quer saber. Vai lá e mata. Aos 21 minutos do primeiro tempo, pelo jogador. Esse não tinha como perder, foi só empurrar para a rede. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Eu vou te falar, fiquei tenso, eu achei que fosse perder. Eu achei que eu fosse perder. Esse, mano, é o time que não bobeia, tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. Aí. Ninguém segura, onde é que ele vai parar? Tentou o drible, vacilo. Mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Opa, ih, que beleza. Vai, filho. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Quem não aproveita a chance, leva, né? Recebeu em boa posição. A metida de bola. Recebeu livre na ponta. Pela madrugada. Eita, meu Deus. Enzo Pérez. Vai pra lá, rapaz. Falta nele. Pronto. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Porra, Gustavo Henrique. Mandou uma bomba direto pro gol. Nossa. Olha, na boa, ele mandou no gol, o goleiro fez defesa e tal, mas dessa distância dava para ter feito muito melhor. Ah, não acredito, cara. Mas que ruindade. A batida! Sai!
Ele chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance de novo. Nossa, tá pressionado, tá criando boas oportunidades. O gol tá bem próximo, tá maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não tá querendo aprender. Ah, não é possível, né? Pra quem será que era o passe? Isso aqui já virou como centro já. Pô, pra mim, a falta foi bem clara. É. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. O cara já tinha levado uma dura, chamado pro cantão, não foi por falta de aviso. Amarelo merecido. Ah, fala sério. Esticou a bola para frente, mas não achou ninguém. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. Melhor lembrar o final da primeira etapa do que o início do jogo para essa equipe. É manter esse foco, essa bola para buscar a vitória. O jogo aqui começou bem movimentado com o placar de 1-1. A torcida certamente vai querer ver o mesmo empenho dos dois times nos próximos 45 minutos. Bola em jogo. Começou. Cadê o segundo tempo. Gabigol? Conseguiram roubar a bola. Que maravilha de jogada. Está chutou. E os defensores respiram aliviados depois do gol perdido. Vamos lá. Tentou tirar. Fala sério. E lá vem ela. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Recebeu a bola. Vai. Tá. Pedro tomou um tranco ali e perdeu a bola. Chegou o público presente na partida de hoje. 71.898 espectadores. Ele conseguiu uma excelente roubada. Estava muito ligado no lance. Consegui dar um drible, cara. Pô. Boa bola, pode dar certo. Mandou ali pro meio da confusão. No pé, no pés. A equipe ganha um lateral. Eu já teria feito em 5 gols já, sinceramente. Vai ter gente nova entrando em campo. E vamos ter duas substituições neste momento. Tem horas já que você não pode mudar o time inteiro, você mexe aí em dois caras. E é o que ele fez, eu acho que fez bem. William Arão. Léo Pereira. Acho que em breve vamos ter caras novas em campo. Casco. Ah, filho. Pela parte do água. Está ah. De frente pro gol. Pode avançar mais. Ah. Subiu. E é gol. Pelo amor de Deus, cara. E eles recuperam a liderança. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Mas que gol feio. Para o River Plate. Ah, cala a boca. 33 minutos do segundo tempo, pelo jogador. Camisa 9. Cala a boca. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Não dá para relaxar depois de passar na frente. O placar ainda é apertado. Michael. E o juiz marca falta. Ah, tá de brincadeira, cara. O juiz não exibe o cartão. Prefere apenas a conversa.
Bela leitura de jogo. Gente do céu. A marcação tentou roubar a bola, mas não deu. Vem a batida. Pera, não consigo. Rapidinho no rebote. Foi uma boa finalização. Faltou pouquinho para entrar. Vamos lá. Foram indicados 2 minutos de acréscimo. Everton Ribeiro. Tentou o passe. Parece ele tem espaço para a jogada. Putz, grilo. Parece um longo. Apita o árbitro, fim da partida. O time merecia levar pelo menos um pontinho. Mas nem sempre as coisas funcionam como se espera. O jeito é aceitar a derrota, hein? Siga a pelota. Algum comentário sobre a partida de hoje? É aquela história, Milton. O time tá tentando a tática do raio-x, querendo entrar por dentro do time adversário. Assim não dá, né? E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Cala a boca, Norberto. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até amanhã. Já volto. Bem, é o seguinte. Deixa eu sair daqui. Minha opinião sincera, tá? Sobre a versão aqui do PlayStation. Eu não gostei. E não é porque eu perdi, não, tá? É porque o jogo é esquisito, cara. O jogo é a movimentação do boneco é estranha. É, não tem precisão, sabe? O boneco fica meio troncho, fica esquisito, sabe? Meio molenga, não sei explicar. A bola vai lenta demais, é um negócio esquisito. Você não tem... É, como é que eu vou dizer? Dinâmica. Você não tem dinâmica no jogo, sabe? O negócio... Ah, sinceridade, eu não sei se porque eu tô muito... Não perdoa a palavra, eu tô muito puto mesmo com esse jogo, né? Não sei. Mas eu particularmente ainda não gostei, tá? A versão do PC pra mim tá bem melhor já do que a do console. Né? Pode ser impressão minha, não sei. Né? Quem tiver uma opinião parecida, coloca nos comentários. Quem não tiver também, coloca aí pra gente poder, de repente, trocar uma ideia sobre o jogo. Mas é isso, tá? É, valeu, muito obrigado a todos que assistiram, a todos que não assistiram. Compartilha, deem um like e se inscreva aqui no canal Nerd 4.0. E até o próximo vídeo.